Eu critico da mesma forma. É, mas não é usual. Eu tenho a mesma cautela. Para mim, falar de um jogador, quando eu falo de um time de futebol... Mas não é usual. Eu sempre, não, eu sei, por isso que eu sou crítico em relação ao nosso trabalho. Eu acho que quando eu critico um jogador, eu sempre penso assim, ó, criticar um time, especialmente um time, criticar um time é como se estivesse falando da mãe do sujeito. Entendeu? A mãe do cara. Que tu pode falar mal da tua mãe, Ribeiro. Tu chega, porra, minha mãe já ligou 40 vezes, não aguento mais e tal. Aí vem o Schroeder, ele, pô, mas a tua mãe é uma mala mesmo, não para. Pô, qual é a tua, entendeu? E tu fala da tua mãe, mas não gosta. O torcedor vai a campo, vai o time, xinga o jogador. Aí ele tá indo pra casa, tá ouvindo o comentarista. O comentarista é mais ríspido com o time dele. Mas o que que esse cara tá pensando? Fala assim, se irrita. Então, o cuidado que eu tenho é esse. Primeiro, de tratar, fazer uma crítica num padrão... com informação para justificar a crítica, né, que seja adequada. É. E o jogador, eu nunca uso expressões que eu sei que tu tá dizendo assim, ó. Isso aí... Não joga nada. Esse cara não joga nada. Você tinha que fazer concurso no Banco do Brasil. Do clube, então, Não vai nunca ser campeão com o Nando Gross de centroavante. Eu não uso essas expressões, mas é comum no futebol. Eu acho que tem uma questão aqui que vocês dois colocaram que é extremamente importante, que é essa questão do argumento. Não, não pode ser só opinião. Opinião não. Sem opinião argumento. Opinião todos têm. Agora, sim, a opinião especializada... Exatamente. Ela opinião é o que te difere. Fundamentada, segura. O que acontece? Tu fala da questão da internet. Né? Esse é um meio, sim. Facilitou, as pessoas podem opinar. Agora, ter uma argumentação, tu ter uma preparação e também uma outra coisa. Né? O que vai acontecer? Hoje tu está sendo checado o tempo todo. Se tu tem a internet na tua frente com uma informação que vai te assessorar... Hoje o perigo da barrigada, o telespectador, que é uma expressão leitor, que a gente usa, o ouvinte, ele também tem. Então, se você... Eu sou ajudado, Sabrina. Sim. Eu comento jogo de futebol, por exemplo, tô no estádio de futebol, eu tô sempre com o meu note aberto e com o meu Twitter aberto. E vou ali e eu recebo muita informação. Muito, porque cada um tem uma maneira... Eu sigo muito jornalista especializado e pessoas que eu sei que têm resposta. E eu recebo muito conteúdo que eu, de repente, estou no campo e não estou vendo. Uhum. E as pessoas estão ali, vendo na televisão, ou cada um está num lugar assistindo. Enfim, me passam informações. Para mim, eu, comentando o jogo, me agrega muito, né? Informação. Assim, eu lembro, nunca esqueço um jogo aquele que o jogo lá em Chivas, no México. Primeiro jogo da final, Inter e Chivas. Em Guadalajara o jogo. Em Chivas é bom, né? Em Guadalajara. Em Chivas do México. Em Guadalajara, o time do Chivas. E o primeiro gol que o Inter toma, né, é um gol que o cara faz de cabeça. Né? Eu disse, pô, mas... O Renan estava adiantado, O Renan estava adiantado, tá, viu? O goleiro falhou e tal. Mas daí entra no Twitter, era o Diogo Oliveira que tuitou. O Diogo estava vendo em casa, pela televisão, tinha essa facilidade. Ele botou, pô, um gol de cabeça fora da área, né? Eu disse, pô, isso pra mim é uma baita, porque é muito raro um cara tomar um gol de cabeça de fora da área. Aí é falha do goleiro mesmo, entendeu? Não tem dúvida nenhuma. E aquele dado veio na hora. Então, você me lembra disso e outras coisas que vão pegando, né? Que te dá uma informação que tu tá ali no estádio, às vezes tu não tem. Mas eu vejo assim, ó, nesse processo de interação com a internet, e eu sei que deve ser sedutor, eu não sou twitteiro contra os más, assim, não sou. Eu não estou me preocupado muito com o número de seguidores que eu tenho, tal. Não sou assim. Eu tenho até os meus fakes são mais famosos do que eu na internet. Mas enfim. Isso é bom, mas isso não, eu até me sinto homenageado, não tenho problema. Desde que eles não falem barbaridade, está tudo bem, não tem problema. O que eu acho é que tu tem que, quando twittar ou falar, tu tem que dizer alguma coisa que sirva, que tenha alguma. Que tem alguma coisa relevante. Porque senão, eu me sinto como os outros. E se eu me sentir como os outros, bom, aí a minha opinião vai ser vulgarizada. Essa é a minha opinião. Eu respeito todas as opiniões. E, de repente, às vezes, e aí concordo com o Nando, vou ler uma opinião que vai... Opa, não tinha pensado nisso e eu vou aprender com ela. Porque ninguém é dono da verdade, né? Agora... eu não posso, por exemplo, polemizar com o torcedor comum na internet. Tem uns que até brigam na internet. Eu não sou assim. Respeito. Tá cheio de blogueiro bom. Uns guri que conhecem futebol. Hoje, assim, ó, esse tal de 4-1-4-1 que os caras debocharam na televisão, os guris todos sabem isso. Porque esses jogos FIFA que tem hoje na televisão, sabem todos tudo. Ali tem. O que a gente estuda em teoria tática, eu estudei teoria tática, tenho carteira de treinador profissional e tudo. Né? Os wingers que jogam pelo campo, box to box, 4-1, tudo vem nos plays. Os guris falam isso e tem blogueiros que fazem análises táticas maravilhosas na internet.
Eu acho, para mim, agregou muita coisa boa. Hoje eu vou ver um time de futebol, assim, eu quero saber, nunca vi jogar, bota o sistema tático de tal time, aparece um monte de blogueiro bom falando sobre Mas, aquilo. Mas, Nando, isso aí é uma coisa. Outra coisa é me manifestar uma opinião, aí vem um reply, estou usando o termo certo, ou um retweet do... Tá, para de falar, tu está pensando... Isso não vai te agregar nada, tu vai discutir com ele? Não, eu acho legal isso aí. É uma manifestação do torcedor, eles dizem no campo de futebol. Não, cara. Tudo bem, eles podem dizer, mas eu não vou bater boca com eles na internet. Não, nem eu, mas tu pode escrever professor, simplesmente. Deixa eu ver. A cobertura esportiva, do ponto de vista acadêmico, do ponto de vista de um analista, ela está num bom tamanho? Ou seja, ou nós temos excessivo, a opinião em excesso? Por exemplo, o tempo dedicado a uma cobertura esportiva, 3 horas, 2 horas antes, 4 horas depois, isso não é um pouco o excesso sobre o... Olha, eu queria duas questões sobre a cobertura, né? Primeiro, essa questão do antes, durante e depois, eu acho que é uma questão extremamente importante que tu levantou. O nosso problema não é o antes, o durante e o depois, é que o depois termina 1 hora depois do jogo. A gente não vai ver questões de uma pauta mais específica sobre a questão dos dopings, das lesões, que é um conhecimento, exatamente, como tu diz, que tem que ter uma capacitação e uma formação. Agora, eu acho que acaba, sim, principalmente nos torneios. Nos mega-eventos, não. Nos mega-eventos, esses assuntos, eles são mapeados, eles são trazidos. Mas nos torneios não são trazidos, a gente para naquele antes, durante e depois. Professora... Vou pedir licença, Ribeiro, vou pedir licença, vou interromper, tu volta, garantindo a tua palavra, tá. Nando, no próximo intervalo. Tá, eu só vou... Ah, então, ok. O Mídia em Debate está de volta para continuar analisando o jornalismo esportivo com os jornalistas Nando Gross, Sabrina Franzoni e Ribeiro Neto. A professora Sabrina fazia um comentário sobre a cobertura, a dimensão da cobertura e a natureza da cobertura esportiva. E, sim, obviamente, o Ribeiro depois vai fazer o seu eu gostaria só de concluir e acrescentar que eu acabo percebendo que na cobertura do jornalismo esportivo, a maioria das fontes, elas estão em off. E existe interesses, toda a informação... A gente sabe disso em qualquer... E às vezes os jornais esportivos são usados. É isso. Obrigado, Ribeiro. Isso. Vamos mas lá. Isso aí não é só no jornalismo esportivo. Sim, sim, tá? Sim. E é por isso que ele tem que ter muito cuidado e checar as informações. No mundo do futebol, é que há essa tal de liberalidade. Por exemplo, o repórter vai existe muita especulação no futebol. O Inter tem interesse em determinado jogador. Essa informação pode ter sido passada pelo empresário do atleta, por um colega de profissão. Nessa globalização da informação, ela pode ter vindo de qualquer lugar, entende? Muitas vezes, a palavra deve, pode, ela é utilizada como um escudo do profissional para deixar a sua informação, se não correta, mas... segura de que não vai dar uma barrigada. Ele sempre tem uma vírgula, né? Eu acho que realmente isso o futebol tem mais do que as outras editorias. Mas a questão do off, ela é em qualquer editoria. Economia, polícia, se você vai dar uma informação, quanto mais relevante ela for, mais importante é a sua fonte. E mais importante ela tem que ser preservada. A Sabrina tem assim, ó, a questão do tempo, né? O repórter de rádio, assim, de fato, jornalismo esportivo, de TV, que faz a cobertura do dia a dia, ele não tem esse tempo para fazer esse trabalho, né, de buscar uma investigação. Porque toda investigação, para tu colocar ela como notícia, tu tem que estar seguro, entendeu? Senão tu vai para a justiça e vai pegar um processo, não pode ser responsável de dizer alguma coisa. Eu estou lembrando aqui o caso da máfia do apito. Né, de 2005, né? Sim. Do Edilson, claro. O André Rezec, que é nosso amigo, André, me contou bem essa história. Ele ficou 6 meses fazendo a investigação e tendo a notícia. E estava com tudo, ele estava na Veja na época. E olha, não tinha jeito, não dá para publicar, não dá para publicar. O cara estava ali, sentava ele, o diretor de redação, eu imagino, o responsável pela questão jurídica, entendeu? Para ver se estava tudo... E as fontes eram assim, ué, Polícia Federal, gravações, coisa que tu não pode chegar e dizer as fontes são essas. Uhum. Né? É um trabalho de investigação. Mas ele teve 6 meses para fazer aquilo. Né? E aí foi publicado onde? Na Veja?
né, que é onde em geral sai a... Os grandes reportagens. A gente não vê, eventualmente um telejornal dá um grande furo, né, mas em geral os furos assim, que abalaram o Brasil, que deu o impeachment lá do Collor, do Mensalão e tal. Que é uma vergonha para o jornalismo brasileiro. Saíram nas revistas. É uma vergonha para a imprensa brasileira, ou seja, que as grandes denúncias têm que sair nas revistas, não saem dos jornais. Ou né? Mostra... Como ao contrário do resto do mundo, né? Onde o jornalismo cotidiano consegue fazer a... Mostra também, né, que talvez é culpa dos gestores desses jornais, que tem poucos jornalistas destinados somente a isso. Porque o cara que faz o dia a dia não consegue fazer isso. Não consegue fazer 5 pautas num dia e, ao mesmo tempo, ir lá e fazer uma cobertura investigativa. Não tem como. Sim. Nem no rádio. Né? Não tem como fazer. As revistas não. Elas têm essa capacidade. E a revista, diante até da internet, ou ela se reinventa e dá esse tipo de furo aí, ou ela acaba, né? Uhum. Ela sobrevive ela tem um outro muito tempo, por causa disso. Ela tem porque um ela tempo. Tem informação diferenciada. Né? Deixa eu trazer um tema para vocês aqui. Só rapidinho. Sim, por favor, Renato. A demanda, eu não terminei o que eu falei, assim, a demanda de horário do jornalismo esportivo, ela é grande porque existe alguma coisa que, de volta, em termos de audiência e faturamento, que forçam isso. Se fosse melhor, mais produtivo e mais rentável, nós temos jornalismo de economia, os veículos teriam mais... economia dentro da sua programação. A gente está falando do rádio, né? Se a gente pegar a TV rádio. Aberta, por exemplo, a cobertura esportiva é bem modesta. É bem pequena. É bem pequena. Extraordinário. Então, né? O rádio é isso. Você tem que medir todas essas questões, porque, infelizmente, como eu te falei, se eu fizer um programa de vôlei, isso é triste. É triste mesmo. Eu gostaria muito que tivesse muita audiência, que as empresas fortalecessem... Ah, é factual, né, Roberto? Se o Brasil, aquilo que eu estava dizendo, o negócio do Cabral, né? Onde tiver um brasileiro com chance de ganhar. Se o vôlei tiver decidido uma medalha de ouro, Brasil e Itália, então vai estar todo mundo ligado em vôlei. Vai estar todo mundo falando de regras de vôlei. Quando a Daíra dos Santos surgiu e tal... Todo mundo falava em twist. O Brasil parou para ver o tal de twist. Mas a audiência agora das Olimpíadas, por exemplo, de inverno em Sochi, não teve audiência, não teve? Não foi mas aqui para nós, alguns esportes não são aprendeu... populares, pois é, mas entendeu? Isso, justamente, não são populares, mas todo mundo olhou lá, tirar aquelas pedras no gelo e tal. Não, é bonito curioso, como espetáculo, mas não tinha nenhum brasileiro com chance de ganhar. Aí também... Mas houve uma cobertura, isso quer dizer, apesar disso, houve uma cobertura razoável e houve um certo interesse, uma demanda razoável. É que eu acho que a gente também não tem, a gente não cria essa demanda. A gente tem, sim, uma centralidade na questão do futebol. Eu acho que isso é uma questão que a gente tem que admitir. A gente vai cobrir outros esportes. A gente não tem regularidade em outros esportes. Sim, não, não temos. Não a gente temos. Não vai acompanhar, porque é verdade, a gente não acompanha. Automobilismo foi inventado no Brasil. Não, o UFC movimenta muito dinheiro. Fórmula 1 brasileiro também. A audiência Mas tem brasileiro que se inventou, né? Sim, porque não tem brasileiro lá. Não temos brasileiro. É que no Brasil, o automobilismo no UFC estão na origem do UFC. No automobilismo, inventou-se porque tinha brasileiro porque inventou-se o automobilismo. Ou seja, era um investimento que tinha que ter um piloto de cada país e tal para movimentar o circo. O próprio tênis, que é um esporte de TV fechada, né? Quando o Gustavo Kitten começou a ganhar e tal, as TVs abertas foram obrigadas a se mobilizarem. E nós tivemos, acho que foi na época Manchete, né? TV Manchete? No vôlei? No tênis. O Guga. A primeira Guga transmissão do não, Gustavo Kitten. Não, já nem tinha mais. Não era mais? O Guga é 1997. 97. Não era a Globo que transmitiu. Não, a Globo nunca transmitiu tênis. É. Transmitiu o tênis, transmitiu. Então, isso depende muito também daquilo que atrai a atenção das pessoas, né? E o futebol, ele é permanente, por quê? Porque existe uma coisa chamada paixão, o envolvimento emocional. Você é torcedor do Inter e do Grêmio, você sempre é torcedor do Inter e do Grêmio, perdendo ou ganhando.